Gente! Ei, galerinha! Olha aqui pra vocês verem. Primeiro foi chuva e agora. Olha o jeito que tá a água. Nós estamos aqui, ó, dentro da água. Olha o rubolo na frente. Agora tá desanimado. Tá precisando pegar um zulão ali pra ficar animadinho de novo. Tá triste. Olha o jeito que tá a água. Olha o jeito que tá o céu. Olha pra vocês verem. Choveu, nós pegamos chuva. Aí agora tá ventando. E olha o rio. Nós estamos na fé aqui ainda que nós vamos pegar um peixe. Eu peguei, né, uma traíra mais cedo. Peguei umas piranhas que eu não filmei pra mostrar pra vocês, porque era muito pequena, a gente soltou. Mas vamos tentando aqui. Se não der nada pra hoje, dá 3 da manhã de novo. Ó. Hã? O Titanic tá quase pegando voo aqui, ó. Tá até murcho já. Ai, não. Vamos esperar aqui, mas eu acho que a pescaria de hoje tá boa. Olha. O bom tá até pequenininho ali na frente. Dá uma risadinha, Rubão. Fica nervoso, não. Fica nervoso, não. Tá até espumando lá na frente, galerinha, ó. Então, já pensou se nós tivesse caiaque? Nem as piranhas? Subir pra onde? Pra casa? Peraí. Será que vai parar? Pra lá tá vermelho, olha lá pra você ver, da poeira. Eu acho que não tá parando não, hein. A folga do Rubão ali, gente. A folga do bichinho, não pegou peixe? Deitar, dane-se, eu vou deitar que tá soprando a onda pra cima, eu me levar até lá no rancho, não consigo de andar. Bora que bora. Vixe, a água tá verdinha lá, olha. Ó, nós vamos esperar pra ver se passa, porque tá feia a coisa aqui, ó. Aí nós vamos esperar pra ver se passa. E se passar, a gente volta a pescar. Nós vamos embora pro rancho agora de novo. Se não passar, só no próximo vídeo agora pra vocês verem pegando peixe. Tá ficando pior, gente. Olha aqui. O trem tá feio e o Rubão tá brincando ali. Olha lá. Agora a mãe vai lá pro meio do rio. Nossa senhora. Olha. Vocês não têm noção do jeito que tá isso aqui. Meu Deus. Rubão, levanta, menino.
brincando de parquinho de diversão ali. Tchau, obrigado. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu acho que acabou mesmo. Olha o robô. Gente. Pronto? Tô segurando. Você já viu o colchão voador? Aqui tem até colchão voador. Outra. Oi. O quê? Segura! Segura! Força, menina! Agora meu colchão! Agora meu colchão leva o rubão! Como é que eu vou te ajudar? Vamos, camarão, lá rápido e vamos levar pra dentro. Tchau pra vocês, gente. Valeu, galerinha. Esse foi o vídeo de hoje. Tomara que amanhã tenha peixe, hein? Porque hoje foi fraco. Nós só pegamos aquela traíra e um cágado que eu peguei, mas a gente soltou, né? Porque tá, cágado é uma tartaruguinha. Vocês olhem aí no vídeo que vocês vão ver ela. A gente soltou ela e teve que parar de pescar, porque olha aqui o jeito que tá. Não dá pra continuar, só amanhã agora. Valeu, gente. Não se esqueça, hein? Deixa aquele like aí pra nós, comenta e se inscreva no canal aí pra dar uma força pra nós aqui. Porque dá trabalho pra fazer, hein? Tchau, fica todo mundo com Deus. E aí, por enquanto a pescaria tá cancelada. Olha a situação. A situação do rubão. Tchau, galerinha. Fica todo mundo com Deus. E nós com Deus também, né? Porque... olha aqui. Upa. Soltei. Tá quentinho, eu vi. Uhul. Quem falou que em Minas Gerais não tem praia? Ó. Oh.